are the one that I will call when I'm drunk. You are the one that I just need to feel loving. You saved me from the broken house that I built. You took me in with open arms and I still want you back, back, want you back, back, back. Salve, viajantes! Tá começando mais um vlog de viagem e dessa vez é dessa belíssima praia aqui do litoral oeste cearense. Nós estamos em Paracuru! Então bora com a gente conhecer essa praia pertinho de Fortaleza, que vem se destacando pelas suas belezas naturais. Galera, ó, e nesse vídeo vai estar com muitas dicas sobre onde se hospedar, passeio de bug, os melhores pontos turísticos aqui de Paracuru, tá certo? Então, olha, se eu fosse você, eu não perdia. O vlog tá lindão, então já prepara a pipoca e o protetor solar e vem com a gente! Let's go to work. Cause I'm tripping. Gotta work on myself. Cause I'm falling apart. Please wake me up. Pessoal, acabamos de chegar aqui em Paracuru, né? E a gente veio direto aqui para a barraca Bons Ventos Gastrobar, né, Tati? Que fica aqui na Praia da Boca do Poço. Praia da Boca do Poço é o novo point aqui de Paracuru, tá certo, pessoal? Eles estão aqui já há 2 meses, a barraca é novíssima e um visual incrível. Já já a gente vai mostrar para vocês. Chega aí que a família já tá aqui toda. Hoje o passeio é completo em família. Isso, instalado. O Juan é que tá aqui no na filmagem, nosso negativo. Você é grafista, né, Juan? Isso. Mostra aqui, ó, Bons Ventos. Ei, olha aí o Heitor também, mostra o Heitor, mamãe tá aqui. E a gente hoje vai almoçar por aqui, pessoal. E a vibe é massa demais. Gente. Depois, quem sabe, a gente vem aqui também pra curtir o pôr do sol, pra né, curtir Tati? Curtir o pôr do sol, que tem essa vibe, se você quiser fazer, comer um petisco, aproveitar a vista. Maravilhoso. Diz que o pôr do sol aqui, pessoal, é, ó, topzera, viu? Vem pra cá. Pessoal, agora chegou a hora boa aqui no Bons Ventos Gastrobar. A gente pediu aqui um filé de bijupirá milanesa que tá sensacional, tá? Pedimos também um molho de tomate rústico com camarão, que demais, né, Tati? Uma delícia. E batata frita também, o Heitor não deixa, né? Já tá falando da batata frita dele. Agora tem que ter a batata frita. Tem que ter a batata frita. E pedimos também uma saladazinha de 3 folhas, né? Que é alface americana, agrião e alface roxa com tomate cereja orgânico, né, Tati? Porque o pessoal aqui valoriza essa coisa do orgânico, da comida saudável, tá certo? E com essa vista aqui pro mar, pessoal, olha, não tem dúvida não, tá? Se liga aí. Tá em Paracuru? Vem pra cá pro Bons Ventos, que a vibe é demais. E agora eu vou comer porque eu já tô salivando aqui. Vamos nessa. Pessoal, agora a gente vai fazer um passeio de bug massa aqui em Paracuru com o nosso amigo aqui Davi, tá certo? Cara super experiente, pessoal. Desde lá de Fortaleza que a gente vem se comunicando, vem dando todas as dicas aqui pra gente. E aí a gente vai deixar aqui nos caracteres o contato do Davi. E aí, Davi, fala um pouquinho como é que vai ser o nosso passeio hoje aqui em Paracuru. Nosso roteiro hoje vai ser completo. Vamos conhecer os lençóis paracruenses e a praia da Piriquara, que é uma região muito bonita que a gente tem aqui em nossa cidade, viu?
Tubarão Azul, que tá só escutando a conversa. Aqui, ó. Tubarão Azul é o apelido carinhoso aqui do Bug do Davi. Então, vou deixar aqui nos caracteres e na descrição do vídeo também os contatos aqui do Davi para você fazer um passeio massa de bug aqui em Paracuru. Você sabe que a gente sempre orienta fazer o passeio de bug com o pessoal que é experiente para fazer um passeio com bastante segurança. Então, partiu? Chama. Passeio de bug em Paracuru? Bora! Vamos nessa! You are the one that I will call when I'm drunk. You are the one that I just need to feel loving. You saved me from the broken house that I built. You took me in with open arms and I still want you back, back, want you back, back, back. Pessoal, nós chegamos agora aqui no ponto do passeio, que é assim, um dos mais belos aqui. A gente já passou por muito lugar bonito, né, Tati? Mas aqui é lindo, lindo, gente. Demais. Os coqueirais da Piriquara, já quase na divisa aqui com a Taíba, certo? E, infelizmente, o nosso drone... Não quis decolar, não, né? Não quis decolar, a gente teve um probleminha. Era um dos lugares que a gente mais esperava para fazer imagem de drone, mas fazer o quê, né? Vai ficar para a próxima, mas mesmo assim fiquem aí com as imagens, que realmente o lugar é muto bacana, muito bonito para fazer foto, eu fiquei impressionada, fazer vídeo. E esses coqueirais aqui ao fundo, né, que formam essa profundidade de campo aí muito massa, que para foto e vídeo não tem igual. And every wall is getting close, and I don't know what to do. God, you save my soul. God, you save my soul. Pessoal, eita cearazão massa de lugar, cada um mais bonito do que o outro, né? Isso. O Davi nos trouxe aqui até algo diferente, né, Tati? A gente nunca tinha visto em nenhum vídeo, que é a Lagoa das Marinas. Marina Rui Barbosa. Marina Rui Barbosa. Muito bacana, lindo. Das Marinas. Lindo. Fica perto aqui dos Pinheirais de Piriquara. Então também é um lugar muito bacana. A gente só não vai dar um tibum aqui, que a gente está reservando lá os próximos pontos aí que a gente vai lá nos Lençóis, né? A gente vai preferir, o sol já está baixando, a gente vai preferir dar um tibum por lá. Então fica ligadinho aí e acompanha. Galera, que massa aqui. O clima, né? Pena que nas imagens não dá para sentir, né, Tati? Mas fica até mais frio aqui, né? Fica mais escuro porque os pinheiros são bem altos. Mais um ponto aqui no nosso passeio de bug. É. De primeira. Galera, chegamos aqui, né, na cereja do bolo, que são os Lençóis Paracuruenses, tá? Olha só que espetáculo belíssimo da natureza. A gente não se cansa, né, Tati, de se emocionar com o pôr do sol e num lugar belíssimo desse aqui em Paracuru. Então, olha, fica o convite. Você que não conhece ainda aqui Paracuru, né, Tati, surpreendendo demais a gente. Só vem, hein? Venham viver essa experiência incrível, gente. Galera, estamos aqui nos Lençóis Paracuruenses, né?
É mais um rolezão aqui numa praia cearense. A gente não se cansa de admirar a beleza do Ceará. Água quentinha, pessoal. Ah, isso, aqui ó, pertinho desses paredões de dunas. Já finalzinho da tarde, né? A gente tá aqui finalizando o nosso passeio de bug aqui com o nosso guia Davi. E contemplando mais um pôr do sol, agradecendo a Deus, né? E nunca a gente deixa de se emocionar com esses rolês, esses passeios aqui, porque o Ceará realmente é muito lindo, né, Tati? Encantador, gente, é só conhecer aqui, belezas naturais lindíssimas. E pertinho de Fortaleza, pertinho de Fortaleza, né, Tati? A galera não conhece, tem muita gente que mora em Fortaleza e não conhece aqui. Realmente a cidade está muito estruturada, os passeios realmente muito profissionais. Então, olha, só vem, se planeja que dá certo. E vem curtir essa emoção você também. Pessoal, hoje nós viemos jantar aqui no Cantina Saudade, que é um restaurante de comida italiana. Nós pedimos aqui umas massas. E daqui a pouquinho a chefe vem falar um pouco dos pratos que nós pedimos. É um lugar, gente, assim, incrível, bem aconchegante. Eu adorei a decoração. Então venham conhecer. É um lugar assim que vocês vão adorar, principalmente se você gosta de massa, né? Se de comida italiana. E eles recebem assim super bem. Tem vinho. Podem vir e aproveitem. Para começar, pedimos duas entradas tradicionais da casa. Uma burrata de mussarela de búfala que estava divina e um polvo à provençal, que, sério pessoal, foram as melhores entradas que já provamos em toda a nossa vida. Pessoal, a gente está aqui com a chefe Lívia, né, que veio aqui nos cumprimentar aqui na mesa. Vai falar aqui um pouquinho pra gente aqui dos pratos que ela preparou com todo carinho aqui pra gente. E aí, Lívia, o que você preparou aí pra nós? Pronto, pra vocês, hoje, pra essa noite, preparei aqui um alfredo com camarão na massa lo macone, que vai aí com o nosso molho branco, adicionado de bastante amor, e nosso queijo maravilhoso aí, o provolone. E na sequência aqui também temos o nosso funghi com mignon, né? Nosso cogumelo com molho branco também e a nossa massa maravilhosa, o bucatini, que é um dos nossos pratos mais pedidos do restaurante também e muito feito com coração, com amor, com alegria da nossa casa. Show de bola. E aí, pessoal, tá aprovadíssimo aí? Aprovadíssimo, olha aí. Tá delícia, viu, gente? Demais. Muito bom. Muito obrigado, viu, Lívia? Obrigada a vocês e voltem sempre. Para encerrar com chave de ouro, pedimos duas sobremesas tradicionais da casa. Uma palha italiana, que apesar do nome, é uma sobremesa brasileira, tá? Que estava simplesmente divina. E um semifredo de café com doce de leite. Pessoal, um minuto de silêncio para essa sobremesa. Com certeza vamos levar várias memórias gustativas da Cantina Saudade. Paracuru realmente está bem servido de restaurante. Então, fica a dica, hein? Estando em Paracuru, visita a Cantina Saudade, que com certeza você vai amar. Olha aí, galera. Uma excelente opção aí, ó. A gente vai mostrar para vocês aqui a Pão e Cia, tá? Que é uma padaria que fica pertinho aqui da Bambu Vila. E a gente vai tomar café aqui hoje, tá? E amanhã a gente vai preparar o café lá mesmo na Bambu Vila, tá? Porque a Bambu Vila, ela é tipo um Airbnb, né? Em relação ao café da manhã, ela tem todas as... os utensílios, né, de cozinha, como vocês já viram aí no tour do quarto.
E o próprio hóspede, né, é quem prepara o café da manhã. Então a gente vai mostrar para vocês essa opção, que é de vir tomar café aqui na padaria. E amanhã a gente mostra a opção da gente tomar, preparar o próprio café da manhã lá na Bambu Vila. E aí, pessoal, chegaram aqui os nossos pedidos, né? Aqui bem, bem bacana, ó. Tem tapioca, a gente pediu aqui tapioca de carne de sol, bolo de chocolate, né, Heitor? De quem é esse bolo? Coxinha. Ainda tá faltando um cuscuz, né? Pra vir o Juan pedir um cuscuz de carne de sol. Tem caldo, enfim, viu, pessoal? Tem muita coisa aqui na... Como é o nome? É Pão e Companhia, né? Ótima opção aqui, pertinho da Bambu Vila, viu, pessoal? Só vem! E aqui, pessoal, a gente tá, ó, turistando aqui. Mamãe já foi procurar uma sombrinha ali. Rapaz, hoje tá quente, viu? Vamos tá se hidratando. E a gente tá aqui na praça principal aqui de Paracuru, né? Onde a gente mostra aqui pra vocês, onde a gente jantou, né? No Cantina Saudade, tá? Fica bem ali, ó, aquele prédiozinho laranja. E aqui é a praça principal aqui de Paracuru, a igreja belíssima, né? Hoje tá um dia lindo aqui, céu azulzaço, muitas imagens de drone bonita aí para vocês, tá, pessoal? Então é bom, né? A gente sempre nos vídeos indica você tirar um tempinho, né, para turistar, né? Caminhar pela cidade, andar a pé, né? É como diz a música lá do Gonzagão, né? O cristão tem que andar a pé para conhecer melhor os lugares, tá? Vamos que vamos! Pessoal, agora vamos apresentar para vocês o apartamento que nós vamos ficar aqui na Bambu Vila. Olha só esse visual, pessoal, aqui. Tudo isso aqui, ó, é o nosso apartamento, tá? Dois quartos. Bora mostrar pra galera, Tati? Vamos, pessoal. Aqui vocês vão se surpreender com esse local, gente. Aqui demais, na... viu? É incrível, assim, aquele lugar aconchegante. Espaçoso, vista, né, espaçoso, Tati? Olha tudo só. Limpinho. Que cuidado aqui, pessoal, na decoração, né, Tati? A eu Tati adorei. É especialista aí na isso. decoração. Olha que lindo. Adorei esse desenho aqui, que eu amo beija-flor e eu achei, logo de cara eu já fiquei encantada. Ar-condicionado novinho, ó. Aqui, super espaçoso aqui, lugar pra gente pôr as coisas, né, Tati? Tudo como aqui detalhes. Também tem, olha só, gente, muito aqui espaçoso, me chamou muita atenção. Os cabides, né? Porque você deixar... já deixou suas roupas organizadas, né? Às vezes não deixar as roupas amarrotadas, né, Tati? Isso, vem aqui. Tem uma entrada de ventilação, mas temos ar-condicionado. Esse é um quarto de casal, né? Com a cama de casal. É um apartamento que... Opa! São dois quartos e aqui você pode vir, né? Com filho, porque tem duas camas, ó, extra aqui do quarto. Uma família, né, Tati? Porque, ó, tem a cama de casal e esse quarto aqui, né? Com a cama de solteiro. E a vista pra piscina. Com vista pra piscina. Tem uma redinha aqui espetacular, gente. Caramba. Ai. Gente, realmente, a gente tá impressionado aqui, encantado com a Bambu Vila. Né? E o proprietário aqui, que é o seu Bambu. Gente, daqui a... Mais à frente no vlog a gente vai falar, né? Pense no amor de pessoa, viu? Ele e a esposa dele são demais. E vamos olha lá, pessoal. Detalhes, Tati, pessoal. Vamos apresentar aqui pra vocês a decoração. Decoração lindíssima. Um ambiente bem agradável. Vocês vão... Agora sim, o banheiro, gente, espetacular. Viu aqui? Bem simples, mas bem agradável. Tem um espelho que a mulherada não fica sem dar aquele
Harry Potter também. Chuveiro de água quente, né, Tati? Chuveiro. Bem espaçoso, né? Muito limpinho, cheirinho de limpeza. Espelhinho, ó. Muito bacana, viu, pessoal? Gostei demais. É uma pia bem bacana. Legal demais. E tem cozinha, Tati? Ah, agora eu vou mostrar pra vocês a cozinha. A cozinha aqui é um detalhe à parte. Vem aqui comigo. Bora lá. Esse é um apartamento que a gente chama de apartamento família, né, Tati? Que é um apartamento com dois quartos e cozinha integrada, ó. Então, olha super isso, equipada, gente. Com geladeira. Tem tudo. Aqui a pia, aí ele já deixa aqui o esponjinha pra vocês, né? Aqui a bancada. Tem utensílios também, né, Tati? Aí. Isso, adorei essa bancada, ó. Olha só, pessoal. Cooktop. Isso, você tomar seu café da manhã aqui, gente, de frente pra piscina, né? Isso, aí você mesmo prepara o seu café da manhã. O pessoal tá ali aguardando, a gente concluiu, o Heitor já tá aproveitando a piscina, porque para não desarrumar o quarto, né, pessoal? Pra isso, gente mostrar para vocês exatamente como. E o bom, né, pessoal, chegou. De ficar assim em apartamento, que eles têm esses dois quartos, porque você pode vir, se você for o casal também vem e fica à vontade, usar essa cozinha, preparar o seu café da manhã, curtir um belo final de semana ou as suas férias, podem vir, a gente super recomenda aqui, é maravilhoso. Tá aprovado, Tati? Aprovadíssimo, gente. Demais, tô encantada, viu, gente? Com o lugar. Eu e também. Com a recepção, né, do pessoal aqui, ah, o seu Bambo. É, o seu Bambo é, isso, pessoal, mano. Demais, tá? Demais. Vê foi aí. Assim uma descoberta aqui isso. Em Paracuru. Podem vir. A gente pesquisou no book, no TripAdvisor, e a gente ficou muito surpreendido com as avaliações, especialmente, né, da hospitalidade, da gentileza dos donos aqui, que é o seu Bambo. Ó, e a gente demais, indica, viu? Lugares assim de primeira, viu? E exatamente. Esse daqui tá maravilhoso. Top, Zera? Top. Vem pra Bambu Vila. Pessoal, como a gente prometeu para vocês lá durante o almoço, a gente veio agora no finalzinho da tarde aqui no Bons Ventos Gastrobar, por indicação do proprietário aqui, o Sidney. Ele disse pra gente: Robson, volta aqui no final da tarde que tu vai ver um dos melhores pôres do sol, né? Um dos mais belos aqui do Ceará. E, gente, olha só isso aqui, tá? O sol também, né? Tal qual lá Jericoacoara, se põe também no mar. Eu pedi aqui um drink lindão, que combina muito com o pôr do sol, combina também com a cor do vlog de viagem, tá? É um aperol, alguma coisa, eu vou deixar aqui nos caracteres. E, gente, ó, estando aqui em Paracuru, não deixa de vir aqui contemplar esse pôr do sol na barraca Bons Ventos Gastrobar. Só vem! Saúde! A noite em Paracuru é simplesmente uma delícia. A praça é o ponto de encontro da galera para praticar esportes e marcar aquele encontro. Ê, saudade! É aquela sensação gostosa de estar em uma cidade do interior, só que na beira da praia. A praça também é ideal para famílias, com vários atrativos para a criançada e excelentes opções de restaurantes. Como o Chiapas, que é um excelente restaurante de comida mexicana que nós vamos mostrar a seguir. Pessoal, Paracuru tem surpreendido demais a gente, né? E a culinária
internacional, né? Hoje a gente veio jantar aqui no Chiapas, que é um restaurante de comida mexicana muito bacana, que fica aqui no centro de Paracuru, tá certo? A gente já fez os nossos pedidos, estamos aguardando chegar. Daqui a pouco a gente mostra para vocês. Pessoal, chegaram aqui os nossos pedidos, né? Eu sou um pouco ruim aqui de memorizar os nomes das comidas, mas o Juan sabe bem direitinho, né, Juan? É, esse aqui é o taco molita. O que a vovó pediu é burrito Los Polos. Tá gostoso, mamãe? Delicioso. Muito bom. Legal, aprovado, hein? Bem grandão. Esse é um taco camarão, de camarão. E esse aqui é o burrito ensinado. Né? Vamos lá. Bom dia. Como a gente falou, né, ontem, a gente tomou café na padaria e hoje a gente preparou aqui o nosso próprio café aqui na Bambu Vila, ó. Como a gente já mostrou para vocês, aqui tem tudo aqui na cozinha, tem geladeira, tem cooktop, tem cafeteira. E aqui o nosso cafezão, olha, tem bolo de milho, uma cesta de pães, tem patê de frango, queijo, tem queijo coalho, suco de caixinha, né, Heitor? O Juan fez uma preparação aqui, ó, com ovo frito, queijo assado. Deixa eu focar o queijo assado aqui pra vocês verem, ó. Rapaz, o negócio tá bom, viu? Top, top, top. Bolinho de milho ali, que é bom. A mamãe já fez o café dela ali, bolinho de milho. E agora é atacar, né? E assim, aí, tu, atacar! Galera, Paracuru fica a mais ou menos 85 quilômetros de Fortaleza, bem pertinho, tá? Por isso que tem uma galera que faz os bate-volta, né, Tati? Vai e volta no mesmo dia, mas o ideal é você ficar para curtir bem a praia, né, os atrativos turísticos. E assim, uma curiosidade é que fora a capital, que é Fortaleza, que fica à beira-mar, Paracuru, né, é o único município, né, fora Fortaleza, que tem a sua sede à beira-mar. Então é uma cidade praiana, né, com aproximadamente aí 38 mil, 39 mil habitantes. E confesso que a gente está apaixonado, né? A gente está até com vontade de vir morar aqui em Paracuru. Então, galera, ó, praia do litoral oeste cearense, que a gente não conhecia, pertinho, mas pertinho de Fortaleza, top demais, viu? I'm gonna be okay. Honestly, I don't care what you say about me. Galera, e praia não é praia sem um banho de mar, né, Tati? Isso, você tem que aproveitar. E aí a gente, nesse solzão que tá aqui hoje, pra se refrescar, a gente vai agora dar um tibum aqui nessa água verde. Tá lindo demais o mapa. Dá uma olhada só aí, pessoal. Galera, a gente tá aqui agora se refrescando na Praia do Farol. A maré tá bem baixa, tá? Então o mar tá bem recuado lá do Farol. E tá gostoso demais. Agora só tome cuidado que é muita pedra, né, Tati? Porque como o mar tá bem recuado, então a gente começa a tomar banho, né, numa parte que tem algumas pedras, então você pode machucar o pé, tá? Mas só ir com cuidado e aproveitar essa beleza aqui, porque a água tá morninha, como a maioria das praias cearenses, né, Tati? Isso, maravilha, gente. E a cor do mar hoje tá lindíssima, assim, um degradê verde, o céu azulzaço, e com
Esse farol aqui ao fundo, bom demais. Tô vendo, né, Tati? Tô vendo. Infelizmente, o nosso vlog de viagem aqui em Paracuru está chegando ao fim. E se você chegou até aqui no nosso vídeo, deixa aqui nos comentários a frase Praia do Farol, que é pra gente saber que você ficou até o final. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui e, como sempre, a gente se vê no próximo vlog de viagem. You are the one that I will call when I'm drunk. You are the one that